5 sinais de que seu gato é feliz com você. Primeiro, ronronadas de amor. O som normalmente aparece acompanhado do carinho dos tutores e chegam até um cochilo no colo. Segundo, soltando a voz. Em geral, os miados são utilizados para o contato com humanos e muitas vezes são formas de que o gato encontra de pedir o que necessitam. Terceiro, toquinhos para dar carinho. Se o gato chega até você para esfregar o corpinho ou dar leves cabeçadas, ele tem confiança suficiente em você para isso e está feliz. Quarto, rabinhos que falam. É possível saber muito sobre o humor dos gatos pela observação do rabo dos gatos. Quinto, linguagem corporal diz tudo. Fora o rabo, há outras formas de o próprio corpo expressar a sensação de alegria e conforto. Vai lá na rede vizinha que você vai encontrar vídeos completos sobre esse e outros assuntos.